Garotinho e garotinha, beleza? Tudo bem com você? Pra você que está aqui à procura de vídeos de pronúncia, eu vou começar uma série nova para ajudar todos vocês na realidade. Eu sempre digo que, você que já me conhece aqui no meu canal, ou você que está chegando agora, eu sempre digo nas minhas redes sociais e no meu canal aqui, que você não precisa se preocupar com a pronúncia logo de cara com os estudos. A pronúncia do inglês, nós temos que encarar ela como a cereja do bolo, o acabamento da sua casa, você deixa sempre por último. Vamos deixar o bolo bem firme, vamos deixar as paredes bem sólidas, fechar o teto, fechar as janelas, colocar a porta, para que o acabamento fique, para que a gente possa, melhor dizendo, possa nos dedicar ainda mais com calma ao acabamento. E é isso que eu falo. Não é porque eu digo para você deixar a pronúncia de lado no começo, que você vai deixar a pronúncia de lado para sempre. Não, existem momentos do estudo que você vai se aprofundar na pronúncia, tá? Mas não adianta nada você saber como é que pronuncia uma palavra, se você não sabe criar uma frase com aquela palavra, se você não sabe o significado dessa palavra, se você não sabe colocar essa palavra numa frase, ou numa pergunta, enfim. Tá bom? Então, se esse é o seu estágio, se essa é a sua busca hoje, tá? Nos seus estudos, fique comigo até o final que hoje eu vou ensinar pra vocês os sons do A e do O. Beleza, garotinho? Beleza, garotinha? Então, roda a vinheta! Muito bem! Então, se você já está aqui, já viu essa vinheta top que meu amigo Lucas fez, eu tenho certeza que você já curtiu alguma coisa desse vídeo. Então, mete o dedão no like, curta esse vídeo, se inscreve no canal, pessoal. Ontem eu olhei lá que teve um vídeo meu que teve mais de 32 mil visualizações, e dessas 32 mil visualizações, eram de 29 pessoas que não eram inscritas no canal. Se inscreve no canal, ajuda o canal a crescer aí, pô. É um canal top, tem tudo aqui pra você. Vai, mete o dedão do inscrever-se aí. Se inscreveu? Muito bem. Então vamos lá então pra dica de hoje. Primeira coisa, antes de falar da dica, o que eu quero explicar pra vocês aqui é que eu vou passar vários vídeos explicando sons de vogais, ok? Para o vídeo não ficar muito comprido, para você também não ficar perdendo tempo anotando muita coisa, eu vou separar em pequenos vídeos, tá? Os diferentes sons que você pode encontrar em vogais. E as vogais de hoje em questão é o A e é o O, com os sons de E e o som de O. Como assim, professor? Quando você vai jogar numa ferramenta de pesquisa para estudar uma pronúncia, existem várias formas de você fazer isso. Uma forma que eu gosto muito, eu já falei sobre isso no meu vídeo de apps, os melhores apps para aprender inglês, existe um site e um app chamado wordreference.com, tá? Clica lá naquele site e joga a palavrinha que você quer lá. E se por um acaso essa palavrinha tiver a palavra A e a palavra O, ok? Na frente dela vai ter a opção de você escutar, né? Esse site é bom por causa disso. Você vai poder escutar os diferentes tipos de pronúncia. Tem lá jamaicano, inglês, tem americano, tem canadense, enfim, tem londrino, Irish, irlandês, escocês. Tem todas as opções lá de inglês. Mas a ideia aqui é fazer com que você entenda o porquê. Então vamos lá. Então quando você jogou nessa ferramenta, Word Reference, lá na frente vai ter como que essa palavra é foneticamente transcrita. E geralmente quando você se encontrar em palavras como bag, hat, cap, sack, mat, fat, essas palavrinhas quando descritas foneticamente, todas elas vão ter esse símbolo aqui no lugar do A. Parece um AE, tá vendo aqui, ó? Um AE meio, tudo junto aqui, uma mistura do A e do E. Muito bem. E quando você for estudar e ver que essa transcrição fonética aqui pro A, você vai trocar o som do A por E. E o E que eu digo, pessoal, não é o nosso E, sabe? E. Não, é como se você estivesse fechando a garganta, como se você fosse gritar, fazer uma força, certo? E soltar o E. E. Tá vendo? Ele para, ó. Não é é. Não, ó. É. Tá? É esse é o som que você vai fazer. Ouça bem, ó. Bag. Hat. Cap. Fat. Sack. Mat. Ok? Isso é a transcrição fonética para esse símbolo. Toda vez que você encontrar uma palavrinha que tem o A, e na transcrição fonética você encontrar esse símbolo,
você vai fazer esse som. É, ok? Não é todos os As, não, como eu falei no começo do vídeo. A ideia aqui é mostrar diferentes sons das vogais. E eu preferi começar por esse. Eu vou trazer outros vídeos, tá? Que vai explicar quando que é A, né? De baby, de mate, de female, de male. Eu vou explicar como é que faz isso. Beleza? Então, esse A juntinho com E, juntinho assim, né? Como tá aqui, você vai fazer o A, ok? Como se fosse pra nós o E, mas com uma dor de gargantinha aqui fechada. A, tá bom? Muito bem. Agora vamos falar do O. Ou mais conhecido como O, dependendo da região e do país. Aqui em Portugal usa-se bastante O. A-E-I-O-U, A-E-I-O-U. Então vamos falar do O. Muito bem, quando você se deparar... Ó, deu hora aqui. Quando você se deparar com uma palavrinha no Word Reference com este símbolo aqui, ao invés do O, para trocar o símbolo, né, para você fazer este som, quando você ler o O, o O, o, você vai fazer um som de como se você tivesse dois As, meio com a boca fechada, assim, ó. Ó, ó, dog. Ok? Esse é o som, tá? Parecido com o nosso O, mas não pode ser. Por quê? Porque não é. Por isso que não pode ser, entendeu? É ou não é? Por é? Não. Ficou confuso? Então vamos de novo, ó. Quando você ver este símbolo, que parece um A, um O aqui, eu vou mostrar aqui esse aqui para vocês. Produção, põe aqui, hein? Não vai esquecer. Você vai fazer o som como se você tivesse dois As juntos, ó. A, dog. Mas não é para fazer dag. Não é dag, lembre-se. É dog. Tá vendo o som, ó? A. Não é O, é A, ó. Dog, cop, que mais? Hot, que mais? Sock, tá? Você tá ouvindo O porque esse som de A... com dois As aí juntinho, você, se você fizer ele corretamente, dá a impressão do nosso O. Então, ó, sock. Dois As, ó, A, A. Vou juntar, ó, A, A. Põe o S, sa, sock. Tá vendo como funciona? Tá? Mas eu sei que é difícil você entender agora no começo que tem esses dois As aí, mas não tem problema. O que eu quero é que você... pronuncie, tire um pouquinho desse ruído, né? E não fique só no O mesmo, fortão mesmo. Tipo assim, hot. Não. Dog. Não. Não é cop. Tá? O que eu quero é que você deixe um pouquinho mais perto, né? Por exemplo, aqui eu tô usando o O nesse caso. Então, eu tô tentando deixar um pouquinho mais perto, né? Do que você vai ouvir na hora que as pessoas falarem com você. Você vai falar, não, hot. This is, oh, it's very hot here, man. It's very hot. Falei, peraí, ele não falou hot, ele falou ha. Então é esse O aí que é meio parecido com o nosso O, mas não pode ser, tá bom? Combinado? Então, recapitulando, eu vou fazer o som do O. Por exemplo, a palavra hat, tá? É com A. Agora aqui com O, hot. Hat, hot. Hat, hot. Cap, cup. Sack, sock. Ok? Nomes, por exemplo, nós temos a palavra Daniel, or Donald, or Donna. Percebe que não é O, parece O, eu sei que parece, mas não pode ser o O de có, assim, sabe? Tipo, pó, não é pot, é pot. Perceba que tem uma diferença? Não é dó, é dó. Tem um Azinho aí, é entre o A e o O, tá? Então é Donna. Daniel, é aquele sonzinho, ó. Então fica Dan e Don. Daniel, Donald. McDonald's, não é McDonald's, ok? Depois eu vou explicar como é que faz o donut, né? Do Dunkin' Donuts, que muita gente fala donut, pelo amor de Deus. Dunkin' Donuts, ai, eu quero ir no Dunkin' Donuts. Jesus, eu trabalhei 5 anos, para quase 5 anos no Dunkin' Donuts, tá? E olha que eu trabalhei muitos anos no Dunkin' Donuts. E falo com propriedade que não é donut, é donut. Tá? Mas bora lá então. Então é isso. Então o sonzinho do A com esse símbolo aqui, você vai fazer como se fosse um E parecido. Tipo bag, mat, sack, fat, hat, pat, cap. E o
Quando você vê esse símbolo aqui, você vai fazer aquele azinho quase O, né? Tipo a, ó, hat, cup, esqueci as palavras. Hat, cup, dog, done, donna. Beleza, garotinho? Então é isso. Então pratique bem essas palavras, já aproveite, já joga no Google aqui, no palavras com esse símbolo aqui, ou então você coloca aí palavras que têm o mesmo som com a vogal A, coloca aí palavras que têm o mesmo som com a vogal O em inglês, que você vai encontrar uma listinha para você ir treinando. Lembrando que aqui eu vou começar essa série com vários tipos de sons de várias vogais. Hoje foi o A, o A e o O, tá? Durante a semana, quem sabe aí durante a próxima semana ou durante essa mesma semana, eu trago aqui falando do... Eu vou falar ainda do E, do I e do U, que tem dois sons bem legais. Beleza, garotinho? Então, se você ainda não se inscreveu no meu canal, deixou pro final. Se eu sei que você curtiu esse vídeo, então aproveita, curte, se inscreve no canal. Vou deixar todos os meus links aqui embaixo. Tem muita coisa legal. Tem o intercâmbio em Londres, se você quiser ir comigo para Londres em agosto. 15 dias em Londres por apenas... Não vou falar, entre em contato comigo, tá aqui embaixo. Vou deixar o meu curso de inglês online gratuito. O que é esse curso de inglês online gratuito, teacher? É um curso que eu criei para ensinar a você estudar online. Que fique bem claro, eu vou ensinar você a estudar online. O nome do curso é Como Aprender Inglês Online em 6 Dias. Eu vou ensinar você a estudar online em 6 dias, tá? Temos também lá e-book de como melhorar o listening. Meu, tem tudo aqui. E tem também o meu Telegram. Tudo acontece primeiro no Telegram, tá? Beleza, garotinho? Beleza, garotinha? Então é isso. Até o próximo vídeo. Vão treinando aí e me dizem aqui embaixo. Ou melhor, coloca aqui embaixo o que você, umas palavrinhas que tem esse som aqui para eu ver se vocês acertaram. Beleza? Fui!